se ele vai me cumprimentar ou passar reto. Ele passou, me ignorou nesse momento. Ele sabe da minha presença, mas ignorou. E agora o que eu vou fazer, eu vou entrar no redondel, depois a gente vai comparar um cavalo, eu vou trazer depois um cavalo que eu nunca vi, um cavalo chucro, comparar com um cassino. Então perceba, eu não estou fazendo nada, eu entrei como se nada acontecesse. E eu começo a fazer a leitura dele, se ele está me reconhecendo, o que está acontecendo. Eu fui para o lado oposto dele de propósito, eu quero ver quais são as reações dele. Ele continua querendo explorar, capaz de ele pegar a sacolinha lá. Só não vou deixar que ele vai puxar o plástico. Isso faz parte, o cavalo ele explora muito o mundo com a boca. Eu não fiz nada para chamar ele, só quero ver se ele se conecta a mim, quanto tempo demora. Agora ele começou a se conectar a mim. Então, e agora eu começo a mudar a minha posição corporal para líder. Então eu começo a pedir para ele se mexer, por exemplo. Ele quis me mordiscar, eu vou pedir para ele se afastar de mim. Então ele pode chegar perto de mim, se ele quiser encostar a cabeça para eu fazer carinho, eu deixo. Mas ele me deu uma mordiscada que eu achei muito. No mundo dos cavalos isso não seria muito, mas para mim é. Ele vai ter que entender quais são os meus limites. Tá? E ele agora está parado, não é coincidência, ele está parado olhando se eu vou demandar alguma coisa dele. Eu vou simplesmente sair andando e ver até que ponto ele está conectado comigo ou se ele vai se dispersar. Ele dispersou. Eu espero mais um pouco e só faço com ele direto. O que está acontecendo, eu tento fazer uma leitura dele. Ele foi cheirar o estrume do outro cavalo. E vamos ver a mudança quando eu começar a demandar alguma coisa dele. Então o que acontece? Eu vou pedir primeiro a atenção dele para mim. Aviso que eu estou aqui. Quando eu curvo meu corpo, você vê, ele vem que nem um ímã. É pelo movimento do meu corpo. Eu avisei que eu estou aqui e agora ele é mais ou menos assim, ok? Sim senhor, o que vai acontecer? E eu vou pedir, vamos ver qual que vai ser a reação dele, eu vou pedir para ele mexer o corpo dele enquanto o meu praticamente não se mexe. Primeiro eu vou pedir. Nada que eu faço com o cavalo é adestramento, eu não adestro o cavalo. Eu me comunico, é diferente. Peço. 1001, 1002, 1003, nada aconteceu. Coloco alguma pressão. Eu queria que ele andasse, eu tiro a pressão. Só que agora eu quero mais energia dele. Então eu vou pedir de novo. Eu vou escalonar. Olha lá. Ele entendeu minha mão, eu tiro. Só que eu vou pedir mais um pouco agora. Ele chacoalhou um pouco a cabeça. E esse abaixar a cabeça dele, na verdade, ele está pedindo para parar. O Monty Roberts chama isso de join up. É quando o cavalo está pronto para vir diretamente para você. Quando ele abaixa a cabeça, você percebe que só de mexer o corpo ele já vem para você. Então, mas esse é um cavalo que está acostumado. Eu vou fazer, não sei até que ponto vai chegar, mas eu vou fazer com um outro chupa daqui a pouco. Percebeu que ele chegou perto de mim? E começou a mastigar, então ele está dando sinais, abaixou a cabeça, suspirou e mastigou. Ele deu três sinais de cara que ele está bem, que ele quer ficar tranquilo. Agora eu vou pedir para ele mudar de direção, que é um pouco mais complicado para o cavalo. Então vamos ver como é que ele vai fazer. Vou pedir para ele andar, ele tem que ler meu corpo, 1001, 1002, 1003. É importante que quando eu peço, depois eu tiro a informação. Só que eu quero o galope agora. E um, e dois. Ele ameaçou nessa rabichada, não é agressividade, é desconforto só dele. Preste atenção agora, quando mudar de direção, ele vai dar um galão dele. Por quê? E por que eu sabia que ele ia fazer isso? Né? Porque ele estava incomodado que eu pedi galope, ele não queria galopar. Aí eu falei, não só você vai galopar, como você vai mudar de direção. Nada disso é agressivo, ele não passou a ser agressivo. Eu vou recompensar ele
vou recompensar ele trazendo ele para mim de volta. E vou fazer com que perto de mim seja o melhor lugar para ele. Ele quer respirar perto de mim agora, ele vai ter o oxigênio dele. Então o cavalo que está comigo há 3 anos, mesmo assim, na hora que eu pedi para ele se mexer um pouco mais rápido, ele reclamou, deu uma rabichada. Eu não levo isso no extremo, isso faz parte do jogo, mas aí eu coloquei um pouquinho mais de pressão nele e aliviei. Então ele vai aprender pelo alívio da pressão, não pela pressão em si. Tá? Ele está distraindo, ele se conecta, agora conectou de novo. Mas eu vou pedir mais um pouco de movimento para ele. E vou escalonar. Então para o cavalo, ó, ele está pedindo de novo. É tipo assim, estamos de boa, estamos bem. Só que eu pedi um galopinho para ele. Eu não quero que ele mude de velocidade sem eu pedir. Ele reclamou. Ele é grandão, esse redondelho é super bom, mas para ele é curto. Então ele sente um pouco de dificuldade no galope. Eu vou fazer. Agora eu vou me mexer menos ainda, eu quero que ele continue galopando. Me enxergando. Vamos ver se ele está percebendo. Eu vou fazer. Eu não preciso ir nem toco com ele no chicote. Eu vou fazer ele vir para mim com o mínimo de movimento do corpo. Vou deixar ele. Eu não quero que ele chegue muito perto, esperar ele. Então perceba, não tem nada a ver com adestramento, tem a ver com comunicação. Eu não vou dar prêmio para ele, comida, nada disso, não tenho nada contra, mas não é o caso. É isso que eu queria. O que eu quero sempre do cavalo que aconteça? Ele aumente a energia dele, com a demanda, mas que ele volte para o estado mental calmo e relaxado, que é o que ele acabou de fazer, abaixando a cabeça. E que ele não perca a confiança em mim. Não é porque eu demandei bastante dele que ele vai perder a confiança em mim. Eu não quero que ele perca a confiança. E muito menos eu vou perder a confiança nele, né? Senão não dá para você ficar perto do animal dele se você não confiar. Mais uma vez eu falo, tem estudos mostrando, 2 vezes seguida, quando o cavalo começa a entrar no estado relaxado, ele faz isso que eu vou chamar de suspirar. Eu vou fazer mais uma vez para vocês prestarem atenção em como é um cavalo que já está acostumado, e depois eu vou pedir para trazer um cavalo que eu particularmente eu nunca mexi com ele. Até cadê o Matheus? Tá aí? Matheus, tem 2 potros maiorzinhos ali, eu falei com o Gabriel, ele falou que pode pegar qualquer um. Você traz? Tá. Ou você achar que dá para estar mais fácil fazer? Então eu vou fazer de novo essa demanda, porque esse cavalo já tem uma leitura melhor do que eu peço para ele, né? E depois eu vou trazer o outro para vocês compararem. Então, eu peço aqui, estou pedindo para ele andar para lá, ele está olhando para mim, o que está acontecendo? Eu vou aumentar um pouquinho a pressão, ele já entendeu, eu tiro a pressão. Vou pedir para aumentar a velocidade, ele já entendeu, eu diminuo. O galope para ele é mais difícil, eu vou pedir de novo e vou mudar a posição do meu corpo. Um pouco de som e ele vai. É importante ele perceber, quando ele muda de velocidade sem eu pedir, que a pressão vem imediatamente. Eu vou pedir para mudar a direção. Ele assustou ali, pô. Você vê, ele é um cavalo reativo. Por mais acostumado que ele esteja com pessoas, ele se assustou com a foto, com o rapaz com a câmera fotográfica.
Vou mudar ele de direção ali atrás, na próxima. Vou mudar aqui para vocês verem o corpo dele como... Tá bom. E de novo eu quero ver se ele está comigo. Eu vou fazer ele parar com o mínimo que eu puder fazer do meu corpo. Vocês percebem que ele fica me procurando assim? Então, e ele vem e abaixa a cabeça e dá os sinais. Então, volta a dizer, ele vai mastigá-lo. Qualquer cavalo faz isso. À medida que ele se conecta a você. Isso pode acontecer num dia, dois, três, dez, seis meses. Mas esse tipo de conexão qualquer cavalo faz. Mas é uma ilusão achar que isso muda a índole do cavalo. Não muda. Então o Cassino, eu já conheço ele bastante tempo, eu sei que ele é reativo, é dele isso. Ele não é um cavalo agressivo, mas ele é muito propenso a reagir fortemente. Com tudo que ele já viu de pessoas hoje, o rapaz estava com a mão aqui para cima, ele já... Lembra aquela história que eu falei que eu estava andando na estrada, passou um pintinho, ele quase boleou, ele assustou e veio depois... O que eu quero, já que o cavalo tem essa índole, eu não tenho como controlar, eu tenho como ensiná-lo a se controlar. Eu quero que ele volte rápido a um estado mental melhor, que é o que eu faço. Muda o cavalo de direção várias vezes e ele entra no estado mental melhor. Ele começa a se concentrar mais. Ele está incomodado ainda de estar aqui, talvez pela situação toda diferente. Então, se a gente pensar nos princípios de treinamento, o que, que a gente consegue ver aqui? Sabe aquele princípio que eu falei, eu vi que você viu? Então, o Cassino é um cavalo reativo, ok. Eu vou fazer algo que é um pouco assustador. Eu vou pegar a sacola e vou chacoalhar perto dele. Não é a primeira vez que isso vai acontecer com ele. Porque, por incrível que pareça, aqui ele está até vindo cheirar a sacola, né? Mas você pode estar na estrada, ver um saco voando e ele tem uma reação ruim. Isso pode acontecer. Então eu vou ver o que ele faz quando o objeto que assusta está comigo. E depois eu vou fazer isso com outro chucrinho lá, vamos ver o que vai acontecer. Então, para o Cassino, isso não é novidade, mas vamos ver se ele está reativo ao... Ele já ficou esperto, tem alguma coisa acontecendo. Na hora que ele olha, eu afasto. Afastei e criou a curiosidade. Para ver se ele está reativo ou não, eu vou chegar com o objeto perto dele e vou ver se ele vem buscar cheirar. Se vier, com qual narina? Qual que ele está vindo? Vocês percebem ele buscar o olho direito? Ele está buscando olhar com o olho direito. Eu vou forçar o olho para a esquerda dele. Ainda assim ele vira a cabeça buscando o olho direito. Então ele está muito mais curioso do que reativo. Ele está parado de novo, o que está acontecendo aqui? Mas eu volto a dizer, ele está acostumado com isso. Mas não é por causa disso que eu não vou... Que eu não vou ver o que ele está dizendo. Mas ele está muito parado para o meu gosto. Então, o que eu estou fazendo, eu não vou fazer isso só para demonstração, porque eu não faria isso. Ele começou a entrar no estado de... Agora ele abaixou a cabeça. Ele começou a entrar no estado... Estou tolerando o que você está fazendo. Então eu poderia, eu sei que ele tolera, porque ele já está treinado para isso, eu poderia ficar, mas ele entrou de novo em estado de tolerância. Isso não é bom para o cavalo. Não é porque ele não está pulando que está bom. Então eu quero que ele entre no estado de conexão, não de tolerância. Portanto, o que eu fiz aqui foi demais. Eu vou convencê-lo. Olha lá, levantou a cabeça, eu paro. Você percebe o que está acontecendo aqui? Isso comigo, que estou acostumado com ele. Ele não está bem agora. Ele está entrando em estado mental ruim. O que está acontecendo? Devo fugir? Devo fazer o quê? Opa! Virou de frente. Aí ele abaixa a cabeça. Então, na verdade, o que acontece aqui é uma transformação fisiológica mesmo.
Vocês perceberam a diferença de o que está acontecendo? Devo me preocupar? E a minha resposta para ele foi, não, você não deve se preocupar. Esse objeto vai se afastar assim que você ficar curioso com ele. Vou fazer de novo, vamos ver o que acontece. Vocês percebem que parece um botãozinho que eu faço assim, ele levanta a cabeça, dessa vez ele está mastigando, é bom? Olha lá, ele está, devo me preocupar, eu vou insistir, até ele dar um sinal de calma. Quando ele der um sinal de calma, de curiosidade, ainda não, ainda não. A cabeça dele está muito alta. Vocês veem como muda o estado mental em segundos? Está muito alta. Ele está tolerando. Piscou duas, três vezes e foi ver a mosca que eu tirei. Aí a cabeça, não é por coincidência, fica baixa. Vou de novo. Eu queria que a cabeça dele ficasse assim enquanto eu faço isso. Já melhorou, está na altura dos ombros. Eu estou fazendo um exercício com ele agora, de ensinar a se acalmar. A cabeça dele agora está boa porque está na linha dos ombros. Eu quero que abaixe um pouco, que ele pisque ou saia. Aquele C-A-T-H, cat, age. Vamos de novo. Só que eu quero que a cabeça fique ali enquanto eu faço isso. Opa, abaixou. Eu afasto. E agora ele lambeu os lábios. É como se eu estivesse ensinando o cavalo a afastar o objeto dele. E como é que ele afasta o objeto que o assusta dele? Mostrando um estado de calma. Dá para entender isso? Quando eu coloco o objeto perto do animal, dele eu estou pondo tão perto que ele está absolutamente acostumado com isso. Agora ele está mastigando, agora ele está respirando tranquilamente, abaixou a cabeça, eu saio. Então mesmo com ele, vamos ver se agora ele vai levantar a cabeça. Agora ele não levantou mais a cabeça. Então, estou falando muito rápido, vocês conseguem acompanhar tudo isso? Conseguiram enxergar? Porque, na verdade, pessoal, isso daqui, isso é o que o pessoal de comportamento faz como treinamento para tirar os traumas de cavalos, traumas de cachorro, e tem gente muito séria estudando esse tipo de treinamento para traumas de guerra, e a gente sabe que o americano, o que eles mais têm é soldados traumatizados por causa das guerras que eles... quando os soldados voltam. Esse eu vi que você viu, chama-se empatia. Eu não sei se dá... Com tudo que eu fiz, agora ele veio procurar. Então, para ele, é melhor ficar perto de mim do que longe de mim. Então, eu não quero pegar o cavalo, eu quero que o cavalo me pegue. Então, para ele, com tudo que está acontecendo, eu pedi para ele andar, eu pedi para ele trotar, eu pedi para ele galopar, pedi para ele mudar de direção. Não é fácil para ele, ele dá uma reclamada. Mas eu mantive a mesma consistência. E aí você consegue tirar a exuberância do cavalo quando você faz isso, quando você se mantém consistente. E olha onde ele veio com a cabeça. Agora nós vamos fazer diferente. O Matheus, dá para trazer o... Muito diferente, porque eu não sei que cavalo é esse que vai entrar. Os princípios são os mesmos. Ah, passou também no piquete. É, ele ainda vai ter a comida dele lá. Pessoal, não conheço essa égua. E vou fazer todo o procedimento para iniciar a comunicação. Primeiro, nós vamos ver se ela está, de alguma maneira, ela tem algum nível de conexão comigo, que seja só pela presença. Então, primeiro eu quero observá-la. Ela está totalmente desconectada de mim. Eu vou liberar ela e vou ver o que ela faz. Comer feto, isso é um bom sinal. Não demandei nada dela. Eu espero um tempo para ver o que ela faz. Aí eu começo a ver se ela é curiosa, se ela é reativa, como e quanto ela explora o ambiente que ela acabou de ser colocada. Eu achei bom sinal que ela deveria e vai ter uma atração pela porta, né? O cavalo sabe por onde entrou e ele quer sair por lá. Ela ainda não viu todo o espaço que ela foi colocada. E vamos ver o que a minha presença traz para ela. Se ela tem alguma curiosidade comigo, vou
passar como quem não quer nada. Por enquanto, temos o cavalo totalmente desconectado de mim. Não vi nenhum outro tipo de reação. Pouco curiosa, muito pouco reativa. Então agora que eu vou ver o que, que tem aí dentro mesmo, eu não conheço. Eu vou demandar alguma coisa. Você vai conhecer o cavalo quando você começa a pedir alguma coisa para ele. E numa manada, a primeira coisa que acontece entre quando dois cavalos começam a formar algum tipo de conexão, um pede para o outro se mexer. O que se mexe primeiro entra hierarquicamente numa escala menor. Então eu vou pedir para ela se mexer. A partir dela, ela vai mostrar para mim a índole dela mesmo, se ela tem algum tipo de agressividade ou... Crio pressão. Ela mudou a direção sem eu pedir. Ela já começou a procurar a saída dela. Ela sabe onde está a porta. Toda, vocês percebem? Fácil andar lá, aqui é o freio dela. Aí é fácil correr, aqui o freio de mão puxa. E ela quer sair. Por que, que ela quer sair? Porque a partir... Ó, vai parar de novo. Só que aqui eu vou pôr ela para andar. Porque aqui dentro agora tem pressão. Só que eu vou dar uma opção para ela. Se ela ficar perto de mim, vai ser um local sem pressão. Só que eu não vou parar ela ali de jeito nenhum. Vou parar ela o oposto. Totalmente desconectada. Vou tentar fazer com que ela se conecte a mim. Quando ela olhar para mim, eu vou me afastar. Sinal de nervosismo, ansiedade. Sinal bom. Vou pedir contato de novo com ela. Está muito em dúvida o que fazer. Portão, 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 portão. Vou botar mais um pouquinho de pressão nela, sem exagerar, porque ela pode querer pular. Ela está com o que é chamado ansiedade de separação. Por que, que ela está com ansiedade de separação? Avisando todo mundo. Ó, tem um grandão lá, não vai lá não. É isso que ela está falando. Se te chamarem para ir para o redondel, não vai não. Eu estou numa boa situação agora de trazer ela para mim. Só que ela ainda está negando muito, ficando de costas para mim. Eu quero pegar essa ansiedade de separação e fazer com que a conexão seja comigo, não precisa ser com outra. Aí eu conquisto essa égua. E como é que eu vou fazer isso? Primeiro fazendo os pés dela se mexer ao meu comando. A segunda coisa que eu quero, mexeu para um lado, para o outro. Agora eu quero que ela vire de frente para mim. Vai defecar, tá nervosa. Quando ela vira de frente para mim, eu me afasto. Ansiosa, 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 quero sair daqui. É bem assim, lá é bom, aqui é ruim, na cabeça dela. Se ela virar de frente para mim, vai ser o primeiro passo rumo à conexão.
Mastigou, isso é bom. Vocês conseguem perceber quanta coisa está acontecendo? O cérebro dela está pipocando. O que está acontecendo? O que eu devo fazer? É uma situação de perigo, não é? Com certeza é situação de desconforto. Eu vou de novo tentar contato com ela. Consegui pela primeira vez um fio invisível, consegui trazer ela para mim. Estou começando a formar conexão com ela. Quase soltando. Por que que eu passo a mão nessa região do cavalo? Onde eu estou traçando meu dedo aqui, é uma região que tem, nessa região da pele do cavalo, tem conexão com o nervo vago. Então tem uma ramificação que vai para o nervo vago. Por isso que um cavalo mordisca o outro ali, abaixa a frequência cardíaca. Então é um relaxante natural. Então eu fui lá, usei essa estratégia e saí de perto. Ela não veio para mim. Isso, eu estou chegando pelo lado esquerdo dela. Melhor mesmo eu chegar pelo lado direito. Você vê que agora ela me evitou. Eu vou botar ela para andar mais um pouquinho. Eu vou prestar atenção se os relinchos dela diminuem, se os seus sinais de ansiedade diminuem, se a vontade de parar no portão diminui. Agora está querendo parar do outro lado. Opa, virou de frente pela primeira vez, a galope. Então olha só, eu acabei de dar três passos importantes na conexão. Primeiro eu fiz a minha presença existir nesse redondel, ela não existia. Quando eu cheguei aqui e soltei, para ela eu não estava aqui. Depois eu fiz ela se mexer ao meu comando. E agora, pela primeira vez, ela se virou respeitosamente de frente para mim. Então agora eu vou chegar perto dela, e depois da tarde eu vou mostrar, eu tenho um estudo publicado agora em 2020, por que seria mais apropriado, não é obrigatório, mas é melhor chegar pelo lado direito do cavalo. Então eu vou chegar, olha o branco dos olhos dela aparecendo, ela está nervosa, eu vou chegar pelo lado direito dela, vamos ver o que acontece. Toda vez que ela olha para mim, principalmente com a cabeça baixa, eu me afasto. Já que ela quis andar, eu vou botar para ela andar nos meus termos. É mais ou menos assim, você quer andar? Você vai andar na velocidade que eu te pedi. Torne o difícil, o errado difícil, o certo fácil. Então fugir de mim é errado. Então ela vai fugir de mim numa velocidade maior. 3, 4, 5 voltas. Ela está pedindo. Está pedindo para trotar. Opa, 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 opa. Perigo, perigo, perigo. Está querendo pular. Por causa da pressão. Perigo, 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 perigo. Está pensando seriamente em pular. Uou. O estado mental varia muito rapidamente. Vou tentar novo contato com ela. Novo contato. Ela veio me cheirar com a narina esquerda, está assustadíssima. Olha a respiração dela. Vou ajudar ela a se acalmar, trazendo ela para mim.
Mas eu faço isso e saio. Deixo ela se sentir não pressionada. É errado sair assim, então vai ter que ir um pouco mais rápido. É uma conversa, vai e volta, vai e volta, vai e volta. Tá bom. Perigo, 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 perigo. Não vai pular. Pode se machucar bastante. Você vê que ela tenta mudar de direção. Isso, mudou, eu vou manter os pés se mexendo. Pode fazer pergunta à vontade, o que está acontecendo aqui? Para mim, eu consigo entender o que vocês estão pensando e eu posso ir falando. Quando ela vira o rosto para lá, eu paro de fazer o agrado. Venho, agrado, ela vira a cara para lá, eu tiro. Eu só vou pôr a mão nela se ela estiver com a cabeça ou para frente ou para mim. Virou para lá, eu tiro. Esse é o princípio. Eu vi que você viu. Eu vi que você está assustado. Eu tenho empatia por você. O fato de eu ter demandado para ela andar, mudar de direção, não criou uma antipatia entre a gente. Criou uma hierarquia diferente. Hierarquia não quer dizer antipatia. Aí eu estou conquistando ela, entendeu? Vocês entendem isso? Eu criei hierarquia, não antipatia. Então, à medida que eu respeito, se ela está olhando para lá, quando eu vou pôr a mão nela, eu tiro a mão. E aí, menina? Vocês percebem como essa empatia gera um ímã para mim? Ela fala, pô, esse cara respeita. Quando você vai pôr a mão no cavalo, ele não é coincidência, ah, tem coisa interessante lá, não é. Ele não quer que você toque nele. Quando ele quer que você toque nele, ele olha para você. Eu estou conquistando essa égua agora, nos primeiros, sei lá, 20 minutos. Quando eu entro num redondel assim com o cavalo, mesmo que seja, é lógico que aqui eu quero que muitas coisas aconteçam, que eu quero que vocês vejam. Mas eu não, primeiro está o cavalo. Eu não vou forçar nada para que aconteça. Particularmente aqui está acontecendo algo bem interessante. Ela está se ligando a mim. É muito fácil perder a conexão. Por favor. Sim, tem, e tem a ver principalmente, é o seguinte, existe, se você, quando você olha a anatomia do sistema, para ficar bem claro, imagina assim, todos nós, mamíferos, nós temos um sistema de acelerador e um sistema de freio. O nome bonito do sistema de acelerador é sistema simpático. O nome bonito para o sistema de freio é parasimpático. O que se descobriu muito recentemente, eu digo de 2018 para cá, para cavalos, é que ele tem dois sistemas parasimpáticos, um chamado dorsal e um ventral, um de trás e um da frente. E faz muito sentido, vocês vão, quando eu falar isso agora para vocês, vocês vão perceber um monte de coisa, nossa, eu já vi isso acontecer, principalmente quem lida com mula. Pensa o seguinte, o cavalo tem um sistema de aceleração simpático, se eu pegar aqui, assustar ele, ele liga esse sistema de aceleração e sai maluco. Quem é que freia? Até pouco tempo atrás se pensava que era um freio só, que é o parasimpático. Agora sabe-se que tem dois parasimpáticos. De novo, dorsal e ventral. Ok, e daí? E daí que os dois se ligam de forma diferente. É como se um fosse o freio de mão do carro e outro fosse o freio de pé. O que é o freio de mão? É quando o cavalo congela. E o Moar, ele tem esse sistema
muito, muito exagerado. O Moir praticamente só tem freio de mão. É como se você fosse descer uma serra, olha, você não tem freio de pé, você só tem freio de mão. Ok, dá para ir, mas não é muito seguro. O cavalo tem, o Moir tem os dois, mas é muito mais o freio de mão. O que é esse freio de mão, esse sistema parasimpático dorsal? É o seguinte, antigamente, eu nunca vi isso acontecer, mas ó, creio que alguns de vocês já viram. Pegava-se um cavalo, amarra ele inteiro, bem firme, de modo que ele não consegue praticamente se mexer. Pega uma sacolinha ou um chicote, estala, não vai bater nele, mas fica estalando, pá, pá, assustando o cavalo. Tinha gente que inclusive amarrava latas no cavalo e solta no pasto, ele sai arrastando lata e pulando que nem um maluco, uma hora ele vai parar. Ele vai parar, mas pelo sistema de freio de mão. Isso quer dizer que é uma granada sem pino. A qualquer momento isso pode voltar. Do nada, você está numa cavalgada, você vê o cavalo ficar louco ali. Porque ele foi acostumado a frear o freio de mão. Qual que é o freio que eu vou chamar freio de pé? É quando você tem... cria essa conexão com empatia para o cavalo. Então eu posso pegar essa aguinha, jamais faria isso, mas eu poderia, um, amarrar ela inteira e ficar passando uma sacolinha nela, certo? Até uma hora que ela se entregasse. Dois, eu não vou fazer com ela, mas eu vou demonstrar. Dois, o que, que dá para fazer? Eu poderia colocar ela no cabresto, amarrar a sacolinha aqui, segurá-la pelo cabresto e toda hora que ela fugisse da sacolinha, eu corro atrás dela com a sacolinha. Na hora que ela para, eu paro também. É um jeito de fazer. Você vai ver alguns grandes nomes aí fazendo isso. Mas eu acho que isso está diminuindo. Eu acho que em breve você não vai ver mais ninguém fazer isso. Então, vou repetir. Primeiro jeito, amarra o cavalo e não tem como escapar. E você pega a sacolinha e fica passando por uma hora. O cavalo, uma hora, ele se entrega, se desamarra ele e está parado. Isso é um jeito horrível de se fazer, traumatiza, não faça isso. Segundo jeito, eu pego o cavalo pelo cabresto e chego a sacolinha para encostar nele. Ele vai sair correndo, eu saio correndo atrás. Na hora que ele para, eu tiro a sacolinha. É um jeito de fazer, mas ainda assim você não cria empatia. Sabe aquele ouvir que você viu? Você não cria essa empatia. Quarto jeito, eu seguro pelo cabresto e ponho a sacolinha aqui. Na hora que ele começa a se mexer, a sacolinha não anda mais. Ela segue junto, mantendo a mesma distância. Na hora que ele para, eu tiro a sacolinha. É um dos jeitos mais usados e ensinados. Agora tem um que eu diria que é superior a esse. Qual que é? Eu seguro o cavalo pelo cabresto e coloco a sacolinha. Na hora que ele olhou a sacolinha, eu paro e não faço nada. Na hora que ele dá um sinal de calma, qualquer um, eu afasto a sacolinha. Dá para entender a diferença? Um que funciona muito bem, eu fiz isso por anos. Eu seguro o cavalo, apresento o objeto que dá medo. Na hora que ele começa a andar, eu ando junto sem diminuir a velocidade. Eu não vou correr com a sacolinha atrás dele. O outro método, que é o que mais eu tenho praticado ultimamente, eu apresento o objeto, não, antes dele começar a andar, ele percebeu o objeto, eu fico parado. Na hora que ele relaxa, eu afasto. Então, essa égua nunca foi apresentada a isso. A guia maior, essa daqui. E eu não tenho ambição nenhuma agora de encostar a sacolinha nela. Porque não vou fazer isso em 5 minutos, a não ser que ela permita. Ela já deixou eu vir pegá-la com na guia, eu esperava que ela fosse fugir de mim. Já gostei do que eu vi. Então eu quero ver qual que é o nível de reação dela a esse objeto. Primeiro eu vou testar qual que é o nível de reação dela. Deixa eu ver só se eu for encostar nela. Ela, pelo amor de Deus, o que é isso? Não vou mais repetir isso, porque eu acabei de quebrar um pouco de conexão que eu tinha. Então eu vou tentar fazer de uma outra maneira, só que eu não vou chegar pelo lado esquerdo. Eu vou explicar depois por quê. Eu vou chegar pelo lado direito. Ela viu a sacolinha, parou de mastigar, está olhando, assustada, o que é isso? Olhou para o lado, está ansiosa, quer sair, mexeu as mãos, está ansiosa, opa, mastigou e andou em direção à sacolinha. Eu afasto. Ela deu mais um passo para frente. Eu vou de novo apresentar, esperar ela defecar. Está ansiosa, está nervosa.
Eu vou apresentar de novo a sacolinha para ela. Sacolinha, sacolinha. Ela viu. Eu garanto para vocês que ela está vendo a sacolinha. Eu quero um sinal de calma. Abaixar a cabeça, piscar um pouco mais. Ela piscou uma vez. Quem está perto está vendo. Ainda não abaixou a cabeça, eu quero que ela abaixe a cabeça. Se ela saiu, eu fico. Eu quero um sinal de calma. O tempo que levar, eu espero. Ela está ansiosa. Abaixou a cabeça, eu afasto. Vou de novo. Ela viu. Cheguei um pouco mais perto dessa vez, ela deixou. Agora que ela está. Quero um sinal de calma em relação à sacolinha. Alguém avisa quando vê alguma coisa, vamos ver como é que vocês estão. Ela ignorou. Olha a pata dela, aquele cock the leg que o americano chama. Desapoiou a pata. Então, ao desapoiar a pata, é um belíssimo sinal, apesar que a cabeça dela está bem alta. Ela está começando a se acalmar. Eu agrado ela. E vou apresentar de novo o objeto. Piscou uma, duas vezes, parou de piscar, três, quatro. Se ela for cheirar, eu abaixo. Eu espero. Piscou duas vezes, dá uma baixadinha. Vou de novo. Cheguei bem mais perto antes dela. Falou, opa, o que você está fazendo? Espero. Veio cheirar o chicote. Tirei. Vou de novo. Eu não vou atrás dela, não. Vou respeitar. Baixou a cabeça, eu tiro. Vou de novo. Espero. Baixou a cabeça, eu tiro. Vocês perceberam que ela tenta olhar a sacolinha com o olho esquerdo o tempo inteiro, né? Por isso que ela vira tanto a cabeça. Desapoiou a pata. Ela tá falando pra mim, essa distância eu topo. Menos que isso ainda não. Baixou a cabeça de novo, eu vou de novo. Cheirou, eu tiro. Essa distância não. Vim pro lado esquerdo dela. A cabeça dela, a cara dela virando para lá. Espera. Quero ver se ela está mais propensa a ficar comigo ou se afastar de mim. Ela está mais propensa a querer ficar próxima de mim. Outra coisa que eu faço 100% das vezes, eu faço ela andar
Eu quero ver se ela consegue passar a pata de, que está perto, também que ela está fazendo isso. Eu quero ver se ela passa essa pata cruzando a outra. Quase cruzou. Quase cruzou. Quase cruzou. Não, não. Quando ela fez isso, eu já paro. O que isso significa? Se o cavalo está muito tenso, ele não consegue passar uma pata na frente da outra. Então, todas essas observações eu vou fazendo e vou tentando conquistar ela. Conquistar como? Usando aqueles princípios que eu falei para vocês. Torne o errado difícil, torne o certo fácil. Toda hora eu vi que você viu. Vou oferecer para ela ficar perto de mim. Então, é uma égua que eu não conheço, nunca vi. É uma primeira sessão com ela. Eu dou sempre a liberdade para ela, se ela quiser ir embora. Mas ela já não está me vendo muito como... Ela não está conectada a mim, mas já começou a melhorar bastante. Mas ela não está me vendo como predador. Começou a ficar curiosa, pela primeira vez ela está curiosa com as minhas coisas aqui. Começou a cheirar a corda, o que está acontecendo? Eu dou chance dela se desligar de mim de novo. É a opção dela, não é minha. Em 2, 3 dias a opção dela vai ser sempre ficar comigo. Mas eu preciso dessa opção para ela. Ok, nós vamos sair para almoçar. Alguma pergunta, pessoal?